Olá, pessoal, bem-vindo mais uma dica Delphi. Seguinte, eu tenho aqui uma base de dados, tá? E aqui eu tenho um panel aonde ele abriga esses speed button aqui, ó. Tá? Speed button, para quem não sabe, você deve saber, speed button é esse componentezinho aqui da paleta Additional. Additional. E o panel da paletinha standard, tá? É esse componente aqui, ó, panel, beleza? O que eu quero fazer? Eu quero pegar e cada botãozinho disso aqui, você pode fazer todo o alfabeto aí. Eu só fiz aqui, mas até mais ou menos aqui. O que eu quero pegar? Eu quero fazer. Eu quero filtrar, então, conforme eu clicar na letra, me filtra os produtos aqui. Então, vou fazer o seguinte: vamos começar com a letra A. Which, tá? Produtos table do begin. Fechar aqui o close, sql.clear, sql.add, e vou fazer assim, ó, select, selecionar tudo, from produtos 3, where nonPro, que é o nome do produto, tá? Like o quê? O que que vai ser o like aqui? Vai ser o nosso A, seguido de percentual. Perfeito? Tá, pessoal? E aqui eu dou um open. Vou fazer um teste. Quando eu clicar no A, ó, note que veio tudo começando com A. Ó. Tá, pessoal? Beleza? Muito bem. Agora a gente vai fazer o seguinte. Eu vou copiar aqui. Ctrl C, quando clicar na letra B, apenas a gente vai trocar o A pelo B. Quando eu clicar na letra C, a gente vai trocar o A pelo C aqui. No D, tá? A gente vai trocar então pelo D. Opa. D. Vou fazer um testezinho, ver se está funcionando. A, B, C, D, E. Alguém ainda não tem, até o D, né? Eu acho, alguma coisa. É, até o D. Então agora vamos pro E. Eu não sei se tem, todos vai ter todas as letras, acho que não sei se vai ter produto, tá? Eu só peguei. Você pode fazer todo o alfabeto aí, tá? Só estou mostrando para você aí. A forma de você fazer bem legalzinho, com um acesso rápido aos produtos, colocando eles em evidência conforme a sua letra inicial, tá, pessoal? É a letra G, que vai ser a letra H, I, J, L, M, e para terminar, a letra M. É a letra N, né? É. Vou fazer um teste, vamos compilar. Letra A, B, C, D, E, não tem nada, F nada, G nada, H nada, I nada, J, L, M também não tem nada e N também não tem nada. Tá, pessoal? Beleza? Então, claro que umas letras não tem, né? Só para mostrar para você o que você pode fazer. Como é legal isso aqui, você pode colocar todo o alfabeto aqui, tá? E você pode então fazer dessa maneira aqui, o começo, né? As iniciais do que você quer filtrá-los. Entendendo aqui, se você colocar o A aqui entre o percentual, botar depois, aí vai terminar com A.
Esse, dependendo da posição aqui do percentual, como a letra está primeiro, depois do percentual, ele começa por essa letra aí, tá? Aqui também, para a gente ficar mais legal, a gente pode fazer o seguinte, pode também colocar aqui um, só pegar um label aqui. Quantidade de registros encontrados. Ou produtos, né? Já de produtos, vou botar produtos aqui que é melhor. Produtos encontrados, ok? Pronto. E vou colocar um edit aqui. E a gente pode fazer assim, ó. Depois do op aqui, a gente pode fazer edit 1.text. Deixa eu botar a letra minúscula, né, que eu não. Edit 1.text vai ser igual a produtos table.recordConte, tá? Só que a gente tem que fazer a conversão, porque o recordConte é inteiro. Então vai ser int do str. Tá? Vou passar para string. E aqui nós podemos dar um fetch all para pegar tudo realmente. Tá, pessoal? Beleza? Então a gente pode fazer assim, ó. Pegar essa linha aqui, Ctrl C, colocar aqui, aqui, colocar em todos as nossas, os nossos botõezinhos aí, tá? Olha só. Fazer o teste. Letra A, 807. B, 429. C, ei, 4.558. 451. E0, F0, G0, H0, I0, J0, L. Oh, o L não deu. Por que que não deu? Vamos ver por que que o L não deu. O que que o nosso L tem aí de errado? Deixa eu pegar, dar dois cliques no L. Aqui para baixo eu não coloquei. Tá. Ele vem para cima aqui, então tem que fazer isso aqui, ó. C. Ctrl V. Tem mais um aqui. Ctrl V. JL, aqui também não tem. Aqui também não tem. Pronto, agora nós temos todos eles. Vamos compilar. E agora sim. I0, J0, L1233, M0, B429, C. Beleza, tá, pessoal? Então é isso aí. Você pode fazer então, tipo um teclado, né? Aqui, ó. Você pode pegar, então, isso é interessante você fazer em uma agenda, né? Para filtrar por nome, ok? Você pode filtrar por nome aí e vai aparecer, então, os nomes aí, todos os nomes que você tem com a letra A, o cadastro cliente, né? Que tem as letras iniciais, né? Do nome. E você pode fazer, então, um filtro. Aqui você pode colocar todo o alfabeto, tá, pessoal? Beleza? É isso aí, uma dica simples aí para você, mas bem interessante, né? Valeu, pessoal. Até a próxima dica. Um abraço. Tchau, tchau.